Estava contigo. E que preparos são esses? Ai, se o senhor entra aqui e se apercebe. Não desapontes. Ficarias arruinada. A minha ruína seria a da mãe. Sou a sua maior fonte de rendimento. Já não és. E talvez nunca mais sejas a melhor gueixa que esta casa tem para oferecer. Ai, não. Tens de distrair demasiado os teus objetivos. E eu julgo saber porquê. Além disso, pareces cansada. Pois, trabalhei tanto para garantir o meu lugar. Mais um esforço, então. Porque esta noite vais ver dançar quem traz a competir contigo para esse mesmo lugar e seguro. Apronta-te. Tu, fica agora com este meu lenço. Primeiro presente que recebi enquanto gueixa. Como também serás, se aplicares as lições. Já ouvi falar de ti. Aquela rapariga que incendiou a sua aldeia. Mas ninguém sabe. Ninguém acredita que esses olhos de água possam ser fatais. Adicipa o fogo que a mesma água extingue. Afoga. Onde está desses olhos a verdade? Essa fogueira é água apagada. Queres ser mais do que és? Mais do que gente? Não.
A minha espera já aprontada. Peço desculpa, senhor. Não se volta a repetir. Estarei pronto em pouco tempo. Pois que estejas. Eu reajo muito mal ao desapontamento. Então. Está um dia demasiado bonito para que estejas infeliz. Que olhos? Talvez esteja em fraqueza. Para ti, inundas pelo olhar. Oh, senhor, por favor, sou apenas uma rapariga tonta. Com olhos de água.
digas nada. Pétalas caem sonoras.